Vamos conferir como fica a previsão do tempo para a região Nordeste do Brasil nesta quinta-feira. Como podemos ver nas imagens de satélite, a ausência de nebulosidade por praticamente todas as regiões. O tempo aí no decorrer da quinta-feira deve ser de predominância de sol com Pancadas de chuvas isoladas, com chuvas aí que mal chegam a 5 milímetros em algumas partes aqui de áreas de divisa do Piauí com o Maranhão. É uma chuva que também está é, mal distribuída aqui na faixa litorânea, porque o tempo deve ser predominantemente quente e também seco. Olhando para os próximos cinco dias, chuvas até chegam hein, no extremo sul da Bahia e partes aqui da faixa oeste do Maranhão, o volume aí que pode chegar até 15, 20 milímetros, o que ajuda as áreas produtoras nessas regiões. Porém, tendência aí de tempo quente e seco, ao menos aí até o final do mês de novembro, porque lá na frente, fazendo uma projeção, a tendência é que até tenha um período chuvoso e principalmente aí na Bahia e parte do sul do Piauí, aí no começo de dezembro.